Fala galera, tudo bem com vocês? Eduardo Corrêa, DJC Informática, para mais um vídeo. No vídeo de hoje, galera, mais um vídeo de upgrade aí, tá? Um SSD. Eu tô com essa máquina aqui, galera, ele é um Samsung. O modelo exato dele é o NP550-XCJ-XS1BR. Beleza, galera? O cliente, apesar dele ser uma super máquina, um Core i7 10ª geração, placa de vídeo da NVIDIA, ele está com HD. Para variar, o cliente está reclamando que está muito lento, então a gente vai instalar esse SSD de 240 GB aqui para deixar a máquina super rápida, tá? Nesse caso, o cliente está falando que a máquina está dando tela azul toda hora, tá? Eu acredito, não fiz os testes ainda, mas como o intuito do vídeo é fazer o upgrade do SSD, ele disse que independente da situação, se o HD estiver realmente ruim ou não, ele quer instalar o SSD, a gente vai instalar esse SSD aqui de 240 GB, o SN350 da WD Green, tá bom? É um SSD que tem 3 anos de garantia, ele tem aí leitura e escrita aí de até 2.400 megabytes por segundo, tá bom, galera? É um ótimo custo-benefício. Inclusive eu vou deixar na descrição aí o link se você quiser comprar esse SSD desse tamanho aí ou de outros tamanhos, né? Você pode comprar também o de 480, 1 tera, fica a seu critério. Hoje em dia barateou bastante os valores, então vai ficar aí também na descrição. E se você ainda não é inscrito no canal, galera, caiu aqui de paraquedas, não esquece aí de se inscrever, deixar o seu joinha, compartilha esse vídeo aí para quem tá precisando, tá? Deixa algum comentário, alguma dúvida que assim que é possível eu respondo. Então vamos lá, sem mais delongas, bora pro vídeo, galera. Então vamos lá, galera, a máquina estava ligada, vou desligar ela aqui, tá? Tá dando, vocês não estão vendo aí, mas ele tá dando mensagem de preparando o reparo automático. Eu tô desconfiado que esse HD tá ruim, tá bom? Mas como a gente já vai instalar o SSD para fazer esse up nele, então vou explicar para vocês. Para abrir essa máquina aqui, galera, é bem fácil. Primeiramente nós vamos tirar essas duas tampinhas aqui, tá? Vou pegar aqui uma espátula que eu tenho, um joguinho aqui, ajuda bastante, tá? Então aqui tem a aberturinha do HD, se você vir com a espátula aqui, ó, e dar uma levantada, ele sai. Aqui a gente tem a placa da memória, vamos tirar também. Vamos tirar aqui o HD, como esse HD aparentemente está ruim, vou aproveitar, já vou tirar ele logo. Depois eu passo um software de análise nele aí, para quem não sabe, não conhece, tem o Hard Disk Sentinel, galera. É um ótimo software aí para você testar, principalmente HD, SSD também, mas principalmente HDs, tá? Ele te mostra a saúde e a velocidade do seu HD, se tem bad block, se não tem, quantos dias já foram usados. Então ele vai te dar um diagnóstico perfeito aí para você, se você for técnico ou se você tá curioso, aprendendo a fazer as coisas aí, ele vai te ajudar nesse diagnóstico, tá bom? Aqui ele tem uma fitinha que também ajuda a grudar aqui, tira ela, tá? Aqui a gente vira ele ao contrário, aqui a gente tem o conector SATA dele, você tira com cuidado aqui, tiramos o HD, beleza? Por curiosidade, tem muita gente que me pergunta nos vídeos aí, galera, eu vou tirar aqui também essa tampinha da memória aqui, porque sempre o pessoal pergunta, e se eu quiser fazer um upgrade, como é que eu faço? Tem slot, não tem? Nesse caso aqui, ele já tem, provavelmente já foi feito um upgrade de memória aqui, galera. Geralmente vem só com slot só, tá? No seu caso, provavelmente deve estar com slot livre. Eu digo por quê que ele está com, provavelmente foi feito slot de memória, porque ele está com memórias de marcas diferentes, cores diferentes, tá? Geralmente quando não foi feito o upgrade ainda, ele tem uma cor só, ou se for os dois slots já preenchidos, geralmente é a mesma marca e mesma cor, tá bom? Então é bem provável que no seu, aí se for a primeira vez que você vai mexer nele, ele deve estar com
É apenas um pente preenchido, beleza? Aqui, para você terminar de abrir aqui, a gente vai precisar tirar essas borrachinhas aqui. Embaixo de cada uma delas tem 4 parafusos aí que você precisa tirar, beleza? Já tiramos aqui, vamos tirar aqui também. Prontinho, galera. Agora a gente precisa vir com a espátula aqui, ó. Vamos tentar vindo aqui do lado, ó, levantando. Aqui, ó. Ele é bem chatinho de abrir esse aqui. Ele é bem duro essa. Mas depois que você pega o jeito aqui com a espátula, fica mais fácil, tá? Ó. Tá aqui também. Levanta, galera. Dá a impressão que vai quebrar, mas pode levantar, tá bom? Então, estamos de posse aqui. Para instalar o SSD, galera, é embaixo desse flat aqui, tá? Aqui tem uma travinha aqui que prende esse flat, você levanta aqui com cuidado, ó, puxa a travinha. Aqui a gente já tem o parafuso para poder instalar o SSD. Vamos tirar esse parafuso aqui, ok? Vou tirar aqui o SSD da embalagem. Para quem não conhece, nunca viu o SSD, tá aqui o SSD, galera. NVMe de 240 GB WD Green. Por que eu sei que é NVMe? Porque ele tem um cortezinho só. Se ele fosse M2 SATA, ele teria 2 cortes, um aqui e um aqui, tá bom? E para quem não sabe também, o NVMe, a velocidade de leitura e escrita dele é muito maior. Enquanto o de 240 GB, enquanto o M2 vai até 545 MB, o de 240 GB, o NVMe vai até 2400. Eu tinha desligado a máquina, não sei porque tem um LEDzinho aceso aqui, galera. Por precaução, o que eu vou fazer? Vou arrancar aqui, tirar o conector da bateria, para não correr o risco de ficar mexendo na máquina com ela energizada. Eu tirei a bateria, o LEDzinho apagou. Agora sim eu posso voltar a mexer tranquilamente aqui, tá bom? Vamos encaixar aqui o SSD. Ok, agora vamos aqui pegar o parafuso e vamos prontinho, já está instalado. Vamos colocar de volta aqui o flatzinho, ok, encaixa até o final, travou certinho, beleza. Vamos colocar de volta aqui, vamos colocar de volta aqui o conector da bateria, senão ele só vai ligar no carregador. Eu já peguei uma máquina uma vez, recebi de um cliente, que o cliente falou que a máquina só estava ligando direto no carregador. Quando eu abri a máquina, alguém, provavelmente algum técnico desavisado aí, mexeu na máquina e esqueceu de ligar a bateria, conectar a bateria novamente, tá? Aqui, vamos colocar de volta aqui a tampa. O que eu vou fazer aqui, galera? Assim que você põe a tampa, você vai apertando aqui para ele ir travando, tá? O que eu vou fazer aqui? Vou parafusar por enquanto, só para a gente ganhar tempo no vídeo aí, só esses 2 parafusos aqui das dobradiças, tá? Não vou nem tampar nada, aqui não tem segredo, galera. Você vai colocar de novo a tampinha aqui da memória, a chapinha, essa chapinha aqui, vai parafusar, vai colocar, no caso, se o seu HD tiver ok, você coloca de volta o HD aqui, parafusa, coloca as 2 tampinhas, tá resolvido. Eu vou colocar só isso aqui e vou ligar a máquina para a gente ver se o SSD
foi reconhecido, tá? Pra gente ganhar um pouquinho de tempo aí. Vamos ligar aqui a máquina, ó. Deitei ela, liguei, a máquina ligou, vamos apertar F2 para entrar na BIOS dessa máquina aqui. E vejam aqui, ó, NVMe Port 1 reconheceu o nosso SSD de 240 GB. Aí alguém pode perguntar no vídeo aí, pô Eduardo, mas você só instalou o SSD, como é que a gente faz para instalar o Windows nela? Vou deixar 3 vídeos bem bacanas aí, tá? Para você, como você criar um pendrive bootável do Windows 10, essa máquina já tem suporte ao Windows 11. Vou colocar aí também como você criar um pendrive bootável do Windows 11, tá? Tem muita gente que já está querendo usar o Windows 11 e também vou colocar mais 2 vídeos aí, você pode acessar lá. O primeiro para você fazer um clone, se o seu HD tiver ok, você pode fazer um clone do seu sistema atual do HD para o SSD, tá bom? E outro vídeo bem bacana que é como você formatar a sua máquina do zero, aí, desde a criação do pendrive, backup dos arquivos, instalação do Windows, dos programas essenciais. Esse vídeo também tá show de bola. Acessa cada um deles, o que você achar mais interessante para você e faça a sua instalação, a sua configuração do Windows aí, tá bom, galera? Então, o vídeo de hoje é esse, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não esquece de deixar o joinha aí, se inscrever no canal. Vou ficando por aqui, um abraço, valeu, até a próxima, tchau, tchau, galera.